Tudo certo? Bacana? Bom dia aí, galera. Deixa eu falar pra vocês. Hoje eu vou dar uma volta com o Brutus. Vai ser uma primeira volta aí fazendo um vídeo dele aí. Com ele original já, né? Que eu... Sem turbo, sem nada, sem roda, sem estar rebaixado. Ele tá alto, né? Tá originalzinho. Vídeozinho básico mais aí. Entendeu? E eu vou agradecer também que eu recebi um presente de um amigo meu, do Caio. Ele faz parte do Antigos Loucos também. Aí ontem ele me surpreendeu aí com um presente que ele me deu aí, um livro bem legal mesmo. Olha aí, galera, é o, falando do Fusca aqui, um ícone do século, beleza? Bem legal mesmo, entendeu? E não é pouca coisa não, olha lá, ó, tem de dedicatória e tudo mais aí, ó. Bem bacana mesmo, entendeu? É o do Caio aí, ele tem um Fusca azul top demais, viu, mano? Tem várias fotos aqui, ó, do livro aqui, falando sobre o Fusca e tal, fabricação. Aí eu tava dando uma folheada, lógico que daqui a pouco eu vou ler ele por inteiro. Tá dando uma folheada aqui, tá contando do Itamar aqui também, certo? Aí eu tô dando uma olhada aqui, encontrei o Fusca do nosso amigo lá do Fusca Clube Magrão. Aí, ó, quem é que não conhece, hein? Do meu amigo, entendeu? Do Johnny, gente boa demais, mano. Mogi das Cruzes, né? Entendeu? Aí eu tava olhando aqui, tem outros demais, Fuscas variados mesmo. Aí, ó, quem tá na época de Copa aí, olha lá. Vamos ver se dá pra vocês verem bem aí, certo? Então é isso aí. Então vamos aí partir pro passeio aí, entendeu? Ah, tem alguns clubes aqui, ó. Fica clube do ABC, entendeu? Tem a galera toda aqui, certo? Bem legal mesmo, Fusquinha, bem, um livro bem legal, bem interessante mesmo. Vou ler ele todo. E ele mandou uma foto também que a gente tirou junto. O Fusca dele é esse azul aqui. Aqui é o Brutus, certo? Olha lá, ó. Bem legal, né, meu? Esse aqui já, pelo que tá escrito aqui atrás, tá escrito que foi, já tem um ano que essa foto foi tirada. Ela foi tirada dia 7/6. Bem legal mesmo, né, mano? Bem legal. Esse Fusca aqui foi o que rebaixei. Olha eu ali, ó. Olha eu ali na porta da garagem ali, ó. Certo? Bem legal, né? Então é isso aí, galera. Partiu o rolê, muito obrigado, Caio aí, Caio Fernandes. Logo mais o monstro tá na rua de novo. Com certeza, isso aí é fato mesmo. Beleza? Então pra galera que quer o adesivo aí do canal, tem bastante aqui ainda, entendeu? Eu mandei fazer lá e fez, tem bastante aqui. Só entrar em contato aí, deixar um recado aqui nos comentários aqui, entendeu? Que eu vou estar sempre respondendo aí, certo? Então é isso aí, vamos lá. Salve, galera! Ficou a noite aqui. Vou tirar a câmera aqui do suporte, mas ó, a culpa não é minha não de ter... Peraí que tá meio escuro aí. A culpa não é minha não, é esses caras que me atrasou aí, ó. Dá um salve aí, galera. E aí, beleza? Tá o Caio aí, tá o... Tranquilo. Eu ia sair, era de dia. De dia tava ainda, a hora que eles chegaram aqui, só que aí... Mas beleza, então. Vamos continuar o vídeo aí, já volto. Já voltamos. Dando o primeiro rolê, busca tá zero, tá como o documento? Tá zero, não tá bloqueado. Já era, tá resolvido esse problema aí, graças a Deus. E agora tô agilizando a parada de legalizar lá. Legalizar ele direitinho.
Deixar tudo nos 30. Louco, mano. Puta, eu fiquei feliz, hein, mano. Puta, da hora, mano. O despachante da hora mesmo. Vou deixar na descrição aí o contato deles aí, caso vocês precisarem. O nome dele é César, mano. É gente boa pra caramba. Atendeu super bem. Mudei um pouco o ângulo da câmera aí, porque tá carregando. Porque a tarde inteira aí descarregou. Entendeu? Aí tive que refazer. Tô dando rolê com ele. Ficou um mês, mano. Um mês na garagem lá. Não podia sair, mano. Não podia nada. Entendeu? Com medo de polícia. Agora não tenho mais o que temer. Já era. Agora eu vou. Domingo agora vai ter um evento lá no Pirituba. Pirituba Fusca Clube aí. Bora colar lá, galera. Vai ser legal. Vai ser lá no shopping Cantareira. Fica lá perto de Taipas. Certo? Ó, o cara. Fala, ó. Arreganhado. Aí vai ser legal, vai ser legal o evento lá. Vou estar colando lá com a rapaziada. Eu ainda vou estar originalzinho assim com brutos. Porque o que acontece? Eu vendi a minha suspensão, né? Que eu tinha que pagar lá os documentos, os negócios lá que eu gastei lá com a com o guincho, essas coisas, né? Aí eu tive que, né? Você tem que desfazer de umas coisas pra ter outra, né? Mas tá beleza, já tá resolvido já. Já tô com uma suspensão lá. Vou cortar ela, encurtar ela. A que eu tinha, se eu não me engano, era 7 centímetros. Era encurtado, agora eu vou encurtar 8. Entendeu? Um pouquinho encurta mesmo. Vai ficar bala de novo, do jeito que era antes. Porque o que acontece, pra colocar as randar, tem que ser encurtada a suspensão, mano. Não adianta, não. Eu já tentei colocar, né, na época, quando eu peguei. Ela fica pelo menos dois dedos pra fora do paralama, mano. A roda. Por causa da tala dela, né? Não é grande, mas é razoável, né, mano? Aí o que acontece? E também tem um adaptador, né, que eu uso. Aí o que acontece? Ele joga muito pra fora, né? Mas beleza. Aí eu vou dar aquela encurtada básica. Ó, o peão no meio da rua, mano. Outro lugar, viu, mano? Eu sei que eu tô felizão. Contente, né, mano? Ter passado mais uma etapa, né, mano? Mais uma. A principal vai ser quando tiver tudo certinho. Na acelerada com o Brutus agora aqui, ó. Vamos lá. Uhul! E aí? Dá pra pegar? Nossa, mano. Eu senti muita falta disso, hein? Cê é louco. Dá não. Dá pra ficar sem não. Ó o Milzinho. O Milzinho sofrendo pra subir a rua. Milzinho não tá aguentando subir a rua, não. Tá gravando? Tá. Tá gravando. Tá gravando? Tá. Que anda bem, pô. Cabeçotinho rebaixado. M6, tá na simples ainda. Tô pensando em ir nos eventos longe aí. Longe assim, né? Entre aspas, né? Pelo que eu não ia antes. Aí por enquanto eu não vou colocar o turbo. Eu vou colocar só o... só as rodas. Eu pretendo, né? Não pôr o turbo, né? Por enquanto. Porque eu quero ir pra esse evento. Lá vai ter o Pirituba, que ele é próximo, né? Depois vai vir o Jacareí. E depois vai ter também o da praia lá, do pessoal da turma não recordo agora o nome, ó. Não recordo agora, o pessoal da praia. Aí eu pretendo até lá não estar com turbo pra poder conseguir. Porque é o seguinte, o meu carro eu não tenho radiador de óleo, essas coisas, né? O meu tá no pelo mesmo. Entendeu? Aí o que acontece? Vai aquecer demais, entendeu? Embora eu já cheguei aí pra evento de Paulínia, no meu amigo lá, o Melancia.
assim não tive problema algum. Só que eu, sei lá, eu sou cismado pra caramba, mano. Então é melhor... é melhor deixar pra lá. Deixar o turbo um pouquinho quietinho. E também eu tô preparando outro motor. Tô preparando outro motor aí. Entendeu? Vai ser bem bacana mesmo. Vai ficar zero. Queria agradecer aí, galera. Muito obrigado de coração, cara. Eu acredito que até a hora que esse vídeo subir, ele vai estar com 150 inscritos. Poxa, mano, é fenomenal, mano. É muito gratificante isso, entendeu? Muito obrigado mesmo aí a galera que me acompanha aí. Eu tenho a galera lá no Instagram também. Tô beirando aos 700 inscritos já. Inscrito não, é seguidores, né? Não sei, agora não sei como é que fala. É, seguidores, né? 700. Eu tenho no Facebook lá 5 mil. Galera, 10, mano. 10, 10, 10. Muito 10, mano. E obrigado também a galera toda que sempre deu apoio, sempre fala pra não desanimar, né? Que eu já tava desanimando, já começa a vender uma coisa, aí você começa a vender outra. Eu ia vender o meu relógio aqui, ó. O meu Monster. Oxe, que isso? Eu já ia vender, entendeu? Aí eu peguei, optei em... falei, ah, mano, vamos tentar mais uma vez, né? Aí porventura, novamente, meu grande amigo Carlos Caldas, aí um abraço pra você, Carlos. Mais uma vez, mano, me deu uma força aí, me passou o contato desse despachante aí, sensacional. Conseguiu resolver pra mim essa questão aí. É isso aí, mano. A gente tem que se juntar com as pessoas que é boa, mano. Pessoas que só atrasam nós tem que deixar distante, né? Isso aí, galera, já peguei as minhas meninas. Agora a gente vai pra casa, certo? Troquei de novo o ângulo da câmera aí. Isso aqui eu pensei que não ia ficar balançando, mas não tá dando certo não. Isso aí, suporte aí meu aí é uma porcaria. Mandar um abraço aí pro Josué, mano. Ele é inscrito no meu canal aí também, amigo meu. Encontrou eu na rua. Um abraço aí. Tamo junto. Junto é misturado. É uma pena, fica fazendo esse barulho na filmagem aí. É o suporte, mano. O suporte que é uma porcaria. Eu tentei todo jeito arrumar isso aí, não deu não. Passei ali no posto de gasolina ali. Falei pro cara colocar 10ão. 10ão de gasolina, cê é louco. Na hora que eu tirei o dinheiro da carteira, o frentista já tava já... ele já tava já no meu lado esperando o dinheiro que ele já tinha colocado já. Acredita, mano? Tá escuro, não tá? Falei pra ele, coloca 10ão aí. Aí ele colocou, na hora que eu erguei a cabeça, já tinha colocado já. Eu falei, caramba, aí sim, hein? Assim fica fácil. 2 litros de gasolina, mano. É louco. Ah, não, mano. Aí, ó, segundinha marcha, tranquilo, sobe, sobe. De boa. Vai que vai. Um abraço aí, o Diego Martins, da Lander, Lander 250 lá, é o Diego Martins 250. Um abraço aí pra ele aí, faz umas filmagens de moto aí nas quebradas, ele é a esposa dele também. Tamo junto, vou deixar também na descrição do vídeo aí. Um abraço meu amigo do Golf lá, o Japa, entendeu? Golf GTI, muito da hora mesmo, é MK3 ou MK2. Sempre confundo, toda vez eu confundo isso aí. O Cleiton Turbão também, um abraço aí também. O Alfredo Basoli lá, meu camarada também, muito amigo meu. Tem um canal também, canal do Basoli. Acessa lá também, é gente boa pra caramba. Ele é o lado mais respeito de filmagem sobre... É mais tipo de casa, essas coisas. É bem
vou ser assim bem diferente o canal dele, é bem legal. Dá um apoio nele lá também. Marcinho aí tá segurando pra mim a câmera aí, que tá tremendo demais. Não sei se tá tremendo ainda. A Isabelle tá capotada aqui no banco de trás, então ela já era já. Pra ela, entrou no Fusca, dormiu. Ela já aceitou bem o banco. Ela não tá mais fazendo aquele drama no banco, que ela não gostava. Ela falou que gosta desse banco porque dá pra pular. Dá pra pular nele. Então vou finalizar o vídeo aí, galera. Muito obrigado aí a todos os inscritos aí, beleza? Ontem era só 20, hoje tá bastante, né? Muito obrigado mesmo aí, de verdade. Entendeu? E é isso aí. Curta o canal aí.